Nós estamos entrando agora no mês de outubro, né, que é o mês de conscientização sobre câncer de mama. E quando a gente começou a falar sobre as ações que o escritório ia tomar nesse mês, eu me ofereci a fazer um testemunho. Embora eu seja super reservada sobre a minha intimidade, o fato de eu ter tido câncer de mama é uma coisa que eu falo frequentemente sobre o assunto. E aí eu fui refletir por quê, né? E eu cheguei a algumas conclusões, na verdade, né? A primeira delas é que eu acho importante falar sobre câncer, porque eu acredito que as pessoas morrem de câncer porque ninguém fala sobre o assunto, sabe? Então, as pessoas muitas vezes têm mais medo do diagnóstico do que da consequência de estar doente e não se tratar. Então, eu acho importante trazer histórias, sabe, para que as pessoas entendam que, como qualquer outra doença, é uma coisa pela qual você passa por um tratamento e, eventualmente, é a vida que segue, né? E um segundo motivo pelo qual eu achei que seria apropriado falar sobre o assunto é que, as pessoas raramente dividem histórias positivas sobre alguém que passou pelo câncer. Eu lembro assim muito claramente, né, que enquanto eu estava doente, passando pelo tratamento, as poucas pessoas que chegavam para falar comigo e que de fato abordavam o assunto, ao invés de falar sobre histórias positivas, normalmente me contavam histórias assim negativas de pessoas que tinham morrido, de pessoas que tinham ficado muito debilitada com a quimioterapia, e aquilo, naquele momento, na verdade, não me acrescentava nada, sabe? Então, eu acho que poucas pessoas aparecem para falar que eu passei por isso, é sim um tratamento difícil, mas passa, como tudo na vida passa. Qual é o chamado dessa campanha, né? E, na verdade, o chamado dessa campanha é você se olhar, é você se examinar, é você. Buscar um auxílio médico se você entender que tem alguma coisa talvez errada com você ou alguma coisa na sua saúde que não esteja de acordo com a normalidade. Eu acho que no fundo a gente conhece o nosso corpo, sabe? E o corpo dá sinais, ele sempre dá sinais. No meu caso, eu comecei a perceber que tinha alguma coisa diferente comigo pelo menos uns 6 meses antes de eu ir procurar um médico. Em momento nenhum eu senti um nódulo, mas quando começou a doer eu falei, bom, não tá muito normal, né? E aí eu fui no médico, que tinha sido inclusive o médico que tinha feito meu parto, e o médico achou que não devia ser nada, na verdade. Me pediu uma mamografia e a partir da mamografia é que realmente o cenário começou a se desenhar, que realmente era alguma coisa e era câncer, né? Para mim, o processo do diagnóstico foi a parte mais dolorida da doença, porque é o momento que você não sabe se você está doente ou se você está morrendo. Demora um tempo, né? Você primeiro faz um exame de imagem, depois você faz uma biópsia. A biópsia demora 15 dias para ficar pronto, e enfim, só depois que vem a conclusão mesmo é que você começa a traçar como que vai ser o seu tratamento, né? As coisas mais dolorosas do tratamento para mim nem foram as que são para a maioria das pessoas, sabe? Tipo, eu não liguei para a questão do cabelo, não liguei para as dores do tratamento mesmo, mas eu ligava para pequenas coisas, sabe? Porque, por exemplo, eu fiz a cirurgia, eu fiquei 3 meses sem poder pegar o Bento no colo, né? Com ele, com 1 ano de idade, né? E isso para mim foi muito mais difícil do que todo o resto, né? A questão da queda do cabelo, ela não foi tão dramática, mas eu entendo que cada pessoa tem o seu processo, sabe? Então, de novo, qual era a minha maior preocupação? As crianças eram muito pequenas e eu achei que eu ia assustar elas, né? Então, como é que eu fiz? Como é que eu vivi esse processo? Eu chamei uma amiga minha, que é uma fotógrafa incrível, para ir lá em casa, e a gente fotografou os meus filhos e os meus amigos cortando meu cabelo. E aí, num dia posterior, eu raspei, né? Ela raspou, na verdade, também fez uma sessão de fotos, que ficou muito bonita. E eu consegui transformar aquele momento para mim num momento de beleza.
E quando eu cheguei em casa, né, do dia que eu raspei a cabeça, o Bento não entendia nada, né? Tinha 12 meses. Quando eu cheguei nessa fase de tratamento, ele estava com 1 ano. Ele me estranhou durante 2 dias e depois estava tudo bem. A Maia, que já era um pouquinho mais velha, ela olhou para mim e aí falou assim: "Mamãe, você tá de careca". Eu falei: "É, minha filha". Ela falou: "É engraçado". E aí, naquele momento ali, ela quebrou pra mim, sabe? Tipo, é engraçado, ela não ligou, eu não ligo também. Ao mesmo tempo que as pessoas que eram muito próximas, às vezes não sabiam como se comportar, todo mundo que não te conhece gera uma onda de solidariedade, de carinho, de gentileza com você quando te vê em qualquer momento, que eu acho que isso também é um elemento de cura, sabe? E o médico, ele não fala muito, assim, em toda a parte de diagnóstico, até o momento posterior da cirurgia, ele não. Não, não te dá muita indicação do que vai acontecer com você, né? Eu lembro que eu cheguei no médico, falei para ele assim: "Poxa, eu tenho medo de morrer". Ele falou: "Todo mundo tem". Ele não falou: "Você não vai morrer", né? E depois da cirurgia, quando chegou o resultado da biópsia, que é a biópsia mais profunda e tal, e aí ele falou para mim assim: eu falei: "Eu não tô entendendo o que que eu tô lendo aqui nesse papel". Ele falou assim: "Você tá lendo que vai ficar tudo bem". Foi a primeira vez que ele falou isso para mim. E talvez a única até hoje. Eu realmente, o meu diagnóstico, quando saiu a biópsia, era um câncer ainda, era um estágio 2, né? Que não é. É claro que não existe metástase e que é super tratável. Então eu encarei aquilo como assim, um obstáculo, sabe? E assim, hoje que passou, eu nem vejo como uma coisa negativa que aconteceu na minha vida, sabe? Porque eu acho que tudo que acontece na nossa vida molda a gente para a pessoa que a gente vai se tornar, sabe? Então, eu passei por isso, mas isso não me faz uma pessoa tão diferente ou especial, porque a verdade é que 20% das mulheres têm câncer de mama em algum momento da vida delas, sabe? Então, foi um susto ter câncer com 38 anos, foi, mas, assim, é o que é, né? Não, é o que é. Se eu pudesse fazer um chamado, né, para esse mês, para que ele de fato tenha um significado, ele seria para se cuide. Se você acha que tem alguma coisa diferente com a sua saúde, procure um médico. E se você conhece alguém que está passando por esse tratamento, esteja do lado da pessoa, esteja do lado da pessoa como uma presença leve, porque isso faz muita diferença.